Bom, vocês viram aí, fiquei bastante dias sem postar alguma coisa aqui no canal, mas tudo tem um motivo, guys. Estou com planejamentos de melhoria no meu estúdio. E como vocês viram, já deram uma melhoria, comprei algumas luzes novas, algumas coisas assim de cenário interessante. Só que, tipo assim, fiquei chateado com esse bagulho aqui que eu comprei, olha. Ele liga a luz, entendeu? Mas na câmera em si, não fica tão legal, tá ligado? Então, o mais ideal é que você deixe desligado, que fica mais bonito do que ligado. Entendeu? Mas a intenção era que ficasse bonito ligado, mas tudo bem, não foi para ser, certo? Mas bom, galera, hoje é o seguinte, hoje eu estou preparando para vocês um vídeo de, entre aspas, PC novo. Como assim PC novo? Estou aqui dentro do meu CS2, galera, tá bom? Para fazer um vídeo para vocês de pré-configuração de jogo. Meu jogo tá muito mais liso, eu fiz uns upgrades no PC também. Ainda tem mais algumas coisas para chegar, mas não é motivo de eu ficar falando isso aqui agora. Eu simplesmente fiz algumas configurações que podem te ajudar. A primeira coisa que eu vou passar para vocês, rapaziada, é aqui na minha área de trabalho. Bom, galera, o que que acontece? Uma coisa muito importante hoje que a gente pode implementar a nossa gameplay é o seguinte: para melhorar o PC, o desempenho, é você fazer uma limpeza no seu PC, mano. Essa é a realidade. O que que você vai fazer? Você vai vir aqui, ó, painel de controle, vai vir desinstalar um programa, mano, e vai vistoriar toda essa lista aqui e vai apagar alguns programas que você não usa, porque eu tenho certeza, mano, que você instalou jogos, etc. Eu, por mim, eu apaguei hoje Epic Games, um tanto de coisa assim, porque eu não utilizo, eu jogo mais CS, então, tipo, é mais pesos pro PC. Então, tudo que você fazer para poder tirar o peso do PC vai ser mais essencial e melhoria de FPS, tá bom? Eu apresentei para vocês, guys, recentemente um vídeo falando sobre que não era o fim do CS2, certo? E que o CS2 está trabalhando, né? Tá trabalhando para melhorar o FPS, ó, corrigido um bug de trending, alguma coisa assim, que poderia levar a um dos problemas da taxa de quadro, especialmente se todas as CPUs estiverem ocupadas. O que que é isso, galera? Isso aqui basicamente é uma configuração que eles fizeram para não dar lags, travamentos, etc, porque o PC precisa de usar diversas coisas, às vezes tem um Google aberto, às vezes tem um negócio aberto, então, tipo assim, então o PC precisa não somente estar ali rodando CS, então muitas vezes acontecia de ter bugs, etc, dentro do jogo. Agora eles corrigiram isso aí, deixando o jogo mais leve e mais otimizado. Como eu comentei com vocês, o CS2 está cada vez um jogo mais jogável para PC fraco. As pessoas estão conseguindo jogar o jogo com mais desempenho, mais prioridades. E eu fiz um vídeo recentemente aqui no canal, mano, que foi um pouco de alvo de críticas, porque eu fiz umas configurações que eu acho que não agradaram todo mundo, tá bom? Então hoje eu vou mostrar para vocês algumas configurações reais do que eu estou utilizando hoje, que é o seguinte: aumentar o contraste de jogadores, a gente vai deixar desativado porque faz perca de FPS. Aguardar sincronia vertical, deixa desativado. Essa opção aqui no último vídeo eu deixei para vocês ativado, porque eu falei: testem essa opção, porque é uma opção que limita o FPS. Em alguns monitores pode ser que seja bom, em alguns PCs pode ser que seja ruim, entendeu? Então, mais pessoas acharam ruim do que acharam bom, mas eu falei, somente testa, entendeu? Então, vamos deixar desativado. Se você quiser testar, pode testar ativado e desativado para testar se tem algum desempenho, mais ou menos assim. Bom, agora a gente tá aqui, ó, anti-serrilhado de múltipla amostra, rapaziada. Isso aqui é importante que você deixe pelo menos no 4x, porque, como eu já falei para vocês, eu já até trouxe um shorts aqui no canal falando sobre isso, porque é o seguinte: tem um bug, tá bom, que acontece que quando você deixa no CMA2 ou nenhum, que quando você tiver nas escadas ou pixels que você poderia ver através deles, vocês não conseguem enxergar com essa outra configuração. Agora, nessa aqui você vai conseguir, não vai pesar seu PC e ainda vai deixar o jogo muito mais leve e bonito, tá bom? Qualidades globais da sombra eu vou deixar abaixo, porque agora o CS2, para quem não sabe, acabou de se tornar mais jogável. Então, tipo assim, independente se tá no baixo, tá no alto, tá no médio, a sombra vai aparecer do mesmo jeito pro cidadão, entendeu? A não ser que se você colocar no ultra máximo aqui, vai ficar só mais bonitas e mais detalhadas. Entendeu? Mas não faz diferença, certo? Deixar no baixo ou alto. Já pensou em poder
participar de um sorteio de duas facas com apenas $2? Sim, o canal DNX, com parceria do Keydrop, está sorteando duas facas. Aqui na descrição você pode encontrar um link para que possa entrar no sorteio. São as últimas vagas, clique e participe, não esquece. Lembrando, quanto mais você deposita, mais chance você tem. E jogue com responsabilidade, o Keydrop é um dos melhores sites para você tentar algo. Então, boa sorte a todos. Detalhes de modelos de textura. Eu gosto de deixar no baixo porque não faz diferença. Modo de filtragem de textura. Mano, o ideal não é, tipo, mexer muito nessas coisas aqui. Mas se você quiser deixar no mais baixo possível, não tem problema. Blenear. Porque isso aqui não faz diferença nenhuma, não atrapalha em nada e nem acrescenta em quase nada, de certa forma, tá bom? Detalhes dos sombreadores. Esse aqui você pode deixar abaixo também, tá bom? Vamos deixar abaixo. Detalhes de partícula baixo. Oclusão dos ambientes, desativado. High Dynamic Range, desempenho, tá bom, rapaziada? Fidelity FX, você deixa aqui, ó, desativado maior qualidade, porque é independente pro jogo ficar mais bonito, pro jogo ficar mais negócio. Aí você vai ver aqui, ó, nossa, Dani, tem um modo desempenho, é melhor? Não é, rapaziada, deixa no modo desativado maior qualidade que vocês vão ter desempenho, tá bom? Ativado o modo latência, tem um ativado e tem um ativado mais booster. Eu recomendo que você deixe só no ativado, que não vai pesar o PC e nem nada. E aqui estamos com a nossa configuração do CS2, a melhor CFG para aumentar FPS aí do CS2 atualmente, tá bom? Depois de muitas configurações, eu descobri que essa é a melhor configuração. Vocês também podem ver, rapaziada, basicamente a resolução. A resolução é importante vocês avaliar e verificar, porque é uma das coisas que pesa hoje no CS2. Tem muita gente, galera, que no CSGO, pelo menos, utilizava a resolução mais baixa possível, que é 640x480. Mas não tem necessidade de você fazer isso, mano. Você pode simplesmente jogar, por exemplo, com 800x600. Ah, Daniel, eu tenho um PC fraco. Pra que eu vou jogar com 800x600? Eu posso jogar com a mais baixa e aumentar a FPS. Mito, galera. Isso é mito. Utilize 800x600 que vocês vão ver uma grande diferença dentro do cenário da sua gameplay, certo? Lembra de sempre ativar a taxa de atualização máxima aqui pra vocês, tá? E sempre utilizar a configuração e a resolução que você curte usar. Eu curto usar essa resolução aqui, guys, ó. 1440x1080, que é uma resolução esticada, não perde a qualidade e o jogo fica bem bonito e bem liso, tá vendo? Como vocês viram aí, ó, tamo tranquilinho, certo? Eu particularmente tô gostando muito do jeito que o meu jogo ficou, bem atualizado, bem configurado e por aí vai, certo? Espero que vocês tenham assistido esse vídeo até o final. E se caso vocês assistiram esse vídeo até o final, galera, eu vou recomendar pra vocês um vídeo aqui que eu vou pedir até pra editora colocar no final dos cards aqui, que é um vídeo de comandos de FPS pra aumentar no seu CS2. Se você assistiu esse vídeo até aqui, deixa o like, se inscreve aqui no canal e participa e vê esse vídeo que eu tô deixando pra vocês aí nos cards, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, não esquece de se inscrever nesse canal para não perder as novidades. Valeu, falou e até a próxima. Fui!